bravo com o Madcap Moss. Tomasso Ciampa. É aquilo que você falou, Roberto, tem que estar ligado. Um olho no gato, outro na sardinha. Exatamente. Não dá pra descuidar. Exatamente. O comandante Aziz também é outro duro na queda lá do lado. É difícil eliminar o comandante Aziz também. Assim, maior, o maior problema, Roberto, será levantar aquele corpinho do Aivar. Olha ali o tamanho da criança. Jogar aquela criança sobre a terceira corda, mas com guindaste. É, vai ser difícil. Aí o Cedric Alexander, chute na cabeça, eliminado. O Cedric Alexander pelo Apollo Cruz. Shelton Benjamin tenta dar o troco. Apareceu o comandante Aziz. Mas o comandante Aziz também só tem tamanho. Consegue ser melhor que o Shank. Opa! O Shank, sim, é um molengão. Bonito, hein? Fez bonito. Tá aí, parceria. Lá vem o Viking, o Eric, Carequinha. Cabeçada. Mas o Ciampa elimina o Mansur. Garoto da Arábia Saudita. Outro eliminado, Apollo Cruz. Trabalho de conjunto dos Vikings. Olha aí. Opa. O Corpinho foi eliminado. Eliminaram o Aivar e foi o Eric também. Comandante Aziz fazendo bonito. Agora os grandalhões se encontram ali. Ele e o Molengão Shank. Mas eliminaram o Aivar, Roberto. Deveria valer por duas eliminações. Aqui, olha o Shank. Olha o Shank dando uma de valentão. Vai pro estrangulamento. Não conseguiu. Ah, tomou um prego da Nigéria. Pelo menos tamanho tem, Roberto. Tem muito tamanho o Shank. Fica de cachorro grande aqui, né? Precisando de uma forcinha aí, o comandante Aziz. Opa! Apareceu uma turma lá por trás. Eliminado o comandante Aziz e o Shank também. É, se deram conta que os dois, que essa turma precisava fazer isso, tirar os dois gigantes. Olha o Damon Priest com o Finn Balor. Com o Finn Balor tentando a eliminação. No fundo vemos o Robert Roode encarando o Madcap Moss. E aqui no cantinho na direita, Tommaso Ciampa e Don Ziggler. Imagine Ziggler, hein, se conseguir a vitória, campeão do NXT e levando o troféu Andre the Giant. Bicicleta do Finn Balor, elimina o Damon Priest. Faz bonito o príncipe. Levantando o universo. Quase eliminado o Ziggler. Aparece o Robert Roode. Tenta despachar aí o Tommaso Ciampa. Colado no rosto, Ciampa se agarra. Super chute agora sim. Outro trabalho da dupla agora é a vantagem do Dolph Ziggler e do Robert Roode. Os dois estão trabalhando juntos aqui nos últimos quatro que restam. Dirty Dogs. Robert Roode e Ziggler. Sobrou aí Finn Balor, double stamp, pisão em cima e o Madcap Moss. Mais uma vez no double stamp, pisão duplo. Finn Balor tentando eliminar o Ziggler. Mas o Madcap dá uma força lá, rapaz. O Madcap tá se fazendo de morto, hein? O Madcap tá se fazendo de morto. É o velho truque do Demis. Vão levantando. O Finn Balor finalmente aparece. Madcap eliminou dois. Sobrou apenas o Finn Balor. Madcap Moss e Finn Balor. Slim Blade. Mas tem que botar para fora do ringue, Finn Balor. Botou nas cordas. Está. A grande surpresa acontece. O vencedor do troféu Andre the Giant 2022, Madcap Moss. Uma estratégia perfeita, se fingiu de morto ali, o Madcap Moss na hora certa eliminou o Dolph Ziggler e Robert Roode. E na sequência, tirou o Finn Balor de dentro do ringue, é o vencedor. Olha como foi esperto o Madcap Moss. Nesse momento ele eliminou o Dolph Ziggler e o parceiro Robert Roode. Aí ficou tudo na decisão entre ele e o Finn Balor. Aproveitando a velocidade do Balor, o Madcap Moss consegue a vitória. Na
beijoca ali na estátua do Andre the Giant, Matt Capmos, vencedor do troféu Andre the Giant 2022. Consegui, pessoal! Isso é incrível! Desde que eu era um garotinho, eu sempre admirei o Andre the Giant. Ele era o meu herói. Ele era amado por todos. E eu sempre quis seguir seus passos. E consegui! Eu consegui! Eu sei. Como se chama? Uma batalha real. Aqui, cheia de texanos ao redor. Um bando de babaca assistindo. Que é isso? Aproveitando para ofender aí os texanos. Não bastasse o Kevin Owens, hein? Congrats on the win. Welcome to ringside, Michael Cole, Pat McAfee. Pat, of course, with the